o objetivo é que é, anti oxidante, digestiva e energizante. Quem quiser provar aqui, ó, tá aqui do lado aqui, pode provar, muito bom pra saúde, tá? Ajuda na queima de gordura, tá? Quem tiver aí virado à noite sem dormir, vai ali e prova lá, ok? Thank you.
e Caio Domingos, compareceu rindo. Gilberto Júnior, compareceu rindo. Tubarão, Tubarão, desce o rindo. Tubarão, Tubarão, desce o rindo, por favor. Próxima luta, Gilberto Júnior, Caio Domingos. Terceira chamada já, hein?